Então tá aí, muito boa noite amigos da Extreme TV. Estamos começando mais uma transmissão do automobilismo virtual. E desta vez é com a última das finais da Liga Alta Velocidade Virtual, categoria GT na tela, as máquinas e os pilotos já acelerando forte pelo circuito virtual de Watkins Glen. Palco da final, palco da decisão de toda a segunda temporada de 2013 da AVV. As máquinas vão acelerando e você já vai acompanhando imagens ao vivo da sessão classificatória, onde por enquanto Arthur Vieira, piloto da 4 Brothers, é o carro mais rápido. Arthur, que acabou de cravar 1:08.216, batendo o tempo de Braulio Júnior, que até então era o pole position provisório por apenas 50 milésimos de segundo. E nesse cenário de equilíbrio é que chega a decisão da categoria GT da AVV, um equilíbrio que foi botado à tona aí durante toda a temporada, principalmente entre Braulio Júnior, Jefferson Richard e Fábio Sakita, os três que chegam com chances de títulos. A etapa de hoje com o favoritismo mais intenso para os carros da Marada, já que Braulio Júnior e Fábio Sakita lideram o campeonato por apenas um ponto de diferença. Jefferson agora vai ter que correr atrás do prejuízo e torcer por problemas para os carros da Marada Race. Por enquanto, um deles me parece que já vai enfrentando um problema, porque até agora Fábio Sakita não alinha o servidor. Com isso, Braulio Júnior tem aí caminho livre, digamos assim, na briga pelo caneco. E o Jefferson Richard já reacende as esperanças, já que um dos carros da Marada não está na pista. Vamos ficar de olho em tudo isso. Hoje você vai acompanhar tudo nos mínimos detalhes com narração de Bruno Mali e comentários de Felipe Granado, que já está por aqui. E se já está por aqui, tem que participar. Felipão, muito boa noite. Conta pra gente as expectativas da prova e conta pra gente. Pergunta simples pra você: quem vai ser o campeão da categoria GT, seu Felipe Granado? Boa noite, Bruno Mali. Boa noite a todos que nos assistem. Campeão, mais uma tentativa pra outros tirarem mais um título do Richard, que já parece que já levou uma. Que eu saiba, na esporte, não sei se na Indy ele levou também. Só sei que o homem tá em todas. E mais uma vez o Watkins Glen, esse pessoal fazendo uma estadia de duas semanas aí no circuito americano. E com certeza, bom, emoção não vai faltar nessa corrida, pode ter certeza. Mais uma decisão de título. É isso aí, o campeão vai ser definido hoje. E apenas para informação, Jefferson campeão na categoria esporte. Na categoria IndyCar, deu Mauro Botosso, piloto goiano, se consagra campeão. Acredito que pela primeira vez na Liga Alta Velocidade Virtual, Mauro Botosso leva para casa o título da IndyCar. Mauro Botosso está na pista hoje, mas está só curtindo o momento. Não concorre aos campeonatos, concorre ali pelas posições intermediárias. Está aí o Jefferson, ele que até agora não tem tempo marcado. E nós vimos ali que o Cleberson Ferla pulou para a ponta, hein? Seguro pelo da Sabugos. 1:08.33, volta mais rápida para o Cleberson Ferla. Nós temos ainda 6 a 7 carros na pista, de um total de 22 que vão alinhar a prova aqui nesta noite de segunda-feira, dia 26/8. Você ligado na tela da Extreme TV sabe que pode e deve participar de maneira interativa, mandando a sua mensagem pelo Fala Galera, mandando a sua mensagem pelo nosso chat, e é claro, ajudando a divulgar aí as links da nossa transmissão pelas redes sociais, Facebook, Twitter, Orkut, onde mais quer que você queira divulgar. Fique à vontade, traga cada vez mais aficionados aqui para a telinha do canal da Velocidade. Tá ali o Jefferson passando a 8ª colocação para ele. Não fez uma boa volta assim o Jefferson Richard. Não que não tenha sido uma boa volta, né? Já que do primeiro até o 13º a diferença está em apenas 8 décimos. O equilíbrio realmente é a grande tocada aqui da categoria. Nós vamos vendo aí o Antônio Vieira, que por enquanto tem ali a 14ª colocação. Vem para melhorar bem, vem para entrar no top 5 ali, se manter nesse tempo. Antônio Vieira vem para a 11ª, perdeu um pouco de tempo ali no final. Na sequência passa o Fernando Ursino, cravando a 16ª colocação. E o Mauro Botosso vai abrindo volta. O Mauro Botosso, que sempre deixa para ir no final. Tá aí o piloto da Race for Fun, campeão da categoria IndyCar, que vem com seu Mercedes para a etapa de hoje. Restando 1:30 por final. Por enquanto, nada de Fábio Sakita. Perguntei ali momentos antes da prova para o Braulio Júnior, o companheiro de equipe do Sakita, o que acontecia, que o Sakita ainda não havia chegado.
Ele também não sabia muito bem o que ia acontecer com o japonês. Acredito que problemas aí profissionais atrapalham o piloto em estar na pista. Fica à vontade, Felipe. Só pra, constar, o Jefferson Richard acabou de fechar sua última volta rápida. Tá na sexta posição, não melhora mais não. Jefferson então se estabiliza ali na sexta, na briga pelo título. Brawley Jr. está na quarta, Jefferson na sexta. Desse jeito, se manteria na liderança e levaria o campeonato o Brawley Jr. Brawley Jr. que é líder com 98 pontos, ele tem um ponto de vantagem em relação ao Fábio Sakita, que é o segundo com 97. E o Jefferson aparece com 82 na terceira colocação, ou seja, o Jefferson teria que vencer e torcer para que o Brawley Jr. terminasse para lá da 12ª ou tivesse problemas de abandono, algo do tipo, para levar o caneco. Nós vimos ali o Mauro Botoso finalizando na 18ª colocação, não tem mais ninguém na pista, o cronômetro está zerado e nós temos então a confirmação da pole position. Olha, acredito ser a primeira pole position de Cleverson Fell, hein? Largando muito bem aqui o 88 da Sabugos, sai na frente na final. Na segunda colocação nós vamos ter o Arthur Vieira, piloto da Four Brothers. Terceira posição para o Jonathan Richard. Tá aí o carro da Race for Fun. E na quarta colocação, saindo líder do campeonato, piloto da manada, o Brawley Jr. Quinta posição para o Joey Silvestrini, carro da Epicenter. Na sexta posição vai sair o Jefferson Richard. Sétima colocação para o Ernesto Brock, tá aí o carro da KBR. E na oitava, mais um carro da Race for Fun, do Anderson Bastos. Nona posição para o Luiz Capini. E na décima colocação, fechando ali os 10 primeiros, sai o carro da Calango com o Cristiano Gomes. Na sequência ainda nós temos o William Roger. Na 12ª, Fernando Ursino. 13ª, para o Antônio Vieira. 14ª, para o Guinter Schroeder. 15ª colocação, sai ali o Davi Almeida. Na 16ª, vai largar o Patrick Brilhante. 17ª colocação para o André Teixeira. 18ª para o Mauro Botoso. 19ª para o Marco Aurélio. E na 20ª vai sair o Helder Miller. 21ª para o André Zardo. André Zardo que acabou levando um DQ ali, rapaz. Nós temos então 21 carros. Faltou realmente Fábio Sakita para finalizar ali os 22. Final de sessão classificatória. Por enquanto, tudo muito certo para Brawley Jr. Quarta colocação largando a frente do Jefferson. Vai correr com o regulamento ali embaixo dos braços. É só chegar, hein, Felipe? É só chegar. E eu tava esperando a oportunidade para falar sobre o André Zardo, que deu uma volta a mais de volta rápida e acabou tomando o DQ do próprio simulador, que confunde mesmo, né? Na hora de visualizar as voltas, em vez dele mostrar a volta que o piloto está, ele mostra a volta que o piloto completou. Então ele está na volta seguinte aquele número de volta completa. E tem piloto que eu já fui muitas vezes surpreendido por isso, acaba confundindo ali os números e dando voltas a mais. Então o André Zardo vai largar de último. E dois pilotos não fizeram tempo, que é o Helder Miller e Marco Aurélio. Os penúltimos e o antepenúltimo colocados não marcaram volta nesse treino. E um dado curiosíssimo: do Cleverson Ferla, o primeiro, até o Patrick Brilhante, 16º, todos eles na casa de um segundo. Então o equilíbrio aqui está sensacional para essa etapa. É exemplo de todo o campeonato, realmente o equilíbrio muito interessante entre os pilotos. A gente vai vendo aí imagens da sessão do warm-up, onde a galera vai acelerando forte e você vai junto com eles aí em Watkins Glen, circuito norte-americano localizado no estado dos Estados Unidos. No estado de Nova York, nos Estados Unidos. Circuito que já foi palco da Fórmula 1, palco da Fórmula Indy, atualmente recebe a NASCAR como principal categoria. Circuito muito veloz. Esta versão que o pessoal está utilizando é exatamente a versão mais curta, que é utilizada pela Stock Car norte-americana. Aqui é o... Olha lá o Cleverson Ferla, rapaz! Deu-lhe uma chapuletada ali, exatamente no ponto que divide a pista, ó. Onde o Arthur Vieira passou ali agora, se ele entrasse para a esquerda, é exatamente o traçado mais longo, de um pouco mais de 5 km de extensão. Enquanto que o pessoal vai utilizando aqui o traçado mais curto, que chega ali a quase 4.000 metros de extensão. Circuito muito veloz, praticamente toda a parte ali em aceleração, a partir da curva 1. A galera fica com mais de quase 30 segundos com o pé cravado no acelerador. É realmente um circuito muito rápido, palco dessa finalíssima aqui da AVVGT. E a galera que vai chegando aqui no chat, o Eliano Costa, o Snapinto, o Felipe Granata aqui, o Bahia sempre presente. Tá aqui também o Gabriel Bianchi, o Anderson Ramos, a galera que tá por aqui. Já tem pergunta do Eliano, perguntando boa noite, cadê o Sakita, malha? É verdade. É
realmente grande surpresa da noite é a ausência de Fábio Sakita, os dois pilotos da manada que com certeza promoveriam uma final eletrizante. Ainda não temos informações do japonês, mas ao que tudo indica, compromissos profissionais por enquanto vão tirando o japonês voador da final aqui da categoria GT. Você ligado na tela da XMTV acompanhando com exclusividade todos os detalhes da grande final da categoria GT. Porque você sabe, amigão, na XMTV o seu mundo não tem limites. Com oferecimento de Carbus, Indústria e Comércio Limitada. Para maiores informações, acesse www.carbus.com.br. E a chuva, Sr. Felipe Granato? Será que a danadinha aparece por aqui? O Watkins Glen costuma chover, hein, rapaz? Bom, a classificação foi com sol bem forte. Temperatura acima dos 30 graus. Agora na Armap já caiu para 18, 17.9. Já a temperatura já baixou. Agora a chuva vem, é os 500. Vamos ver se a danadinha chega, como você diz. Por enquanto, céu azul. Tempo bonito aqui em Watkins Glen. Olha a galera da XMTV trabalhando lá em cima. Só as câmeras. Todo mundo deixando tudo pronto para a final. Aqui ao lado direito, pessoal dos trailers, a galera que acompanha a Liga Alta Velocidade Virtual aonde quer que ela vá. E nós vamos chegando ali ao final do warm-up, por enquanto com tempo firme, tempo seco. Galera que tá torcendo pra chuva, Eliano Costa tá torcendo pra chuva, pra dar mais emoção. E o Gabriel Bianchi tá falando que ele vai ficar aqui na torcida pro Maurão não fazer tão feio igual na RF1. Mauro Botosso não tá nada bem lá pelos lados da Fórmula 1, mas já foi campeão da categoria GT. E olha ali, ó, a pancada que a gente vai ver. Ou não vimos? Acabou freando antes ali o William Roger, mas essa curva aqui é uma curva que vitimou alguns pilotos na categoria Sport. Penúltima curva do traçado. Curva muito complicada, o pessoal que passa reto vai direto no muro. Talvez seja um dos pontos mais complicados desse traçado. Circuito Watkins Glen, como eu disse, traçado muito veloz. E as pancadas aqui, amigão, normalmente são pancadas fortes realmente. Bruno, eu cheguei a batizar essa curva na corrida da Sport, da curva do Anderson Bastos, que foi o primeiro que bateu na etapa. E realmente ali, se você pisar um pouco na grama, o carro, você vira passageiro e ali o muro é muito perto, não tem muito o que fazer não. Depois o senhor renomeou a curva para a curva do Vieira também. Teve um bocado de gente que bateu ali no esporte, vamos ver, com o GT a probabilidade de pancada é maior pelo carro ser mais rápido, né? Vamos ver se a galera se segura um pouquinho na cadeira na hora do vamos ver. Parece que já avançou, né? E agora é a hora, você vê ali o equilíbrio espetacular nas primeiras colocações, amigo. Do primeiro até o quarto era nos milésimos ali a diferença. Nós temos Cleverson fora alinhada. Cleverson que vai torcer, ou melhor, vai contar com a torcida do Bahia, que já vai torcendo pro Cleverson, o carro do Internacional. E nós vamos ver ali os faróis vermelhos se acendendo. Quando se apagar, estará valendo. Final da categoria GT. Agora é a hora da verdade. Faróis vermelhos apagados. Começa em altíssima velocidade a final da categoria GT. Vão largando ali todos os pilotos. Belíssimo grid, imagem bacana de se ver. Já vem ali o Arthur Vieira por dentro, hein? Já vem o Arthur Vieira para tomar a ponta. Já vai assumindo a liderança. Ali na passagem passa Braulio Júnior. Passa também ali o Jonathan Richard pelo Cleverson Ferla. Cleverson Ferla vai caindo e passa todo mundo liso, liso, liso na curva 1. Vão ali avançando pela sequência de curvas, todos de pé embaixo. Vão todos os carros, todas as máquinas passando na tela da XMTV. E não largou nada bem Cleverson Ferla, hein? Já é o quarto colocado, perdeu a posição para o Arthur, para o Jonathan e também para o Braulio Júnior. Olha ali atrás, olha a salada, vem ali no meio o Jefferson Richard, vem Ernesto Brock para cima dele, toma posição ali o piloto da KBR, o Jefferson vai se mantendo por dentro, quase quase ali um contato, pessoal acelerando forte na curva de alta e vai todo mundo passando numa largada limpíssima aqui em Watkins Glen. Tá aí a imagem no final da volta ali praticamente, todos os carros passando. Vamos ver aqui na danadinha se todo mundo passa liso, liso, liso. Exatamente aqui esse muro à direita que é o mais complicado. Mas olha, Sr. Felipe Granado, que largada. E a disputa pega fogo ali pela segunda colocação com o Braulio Júnior vindo pra cima. Olha o Braulio, tá assanhado.
Tá todo querendo mais, o Júnior já vai colocando por dentro pra assumir a ponta. Deu uma espalhadinha ali o Arthur Vieira. Vão saindo lado a lado. Lá atrás a salada. Lá atrás a confusão. Lá atrás pancadaria na curva 1 agora, Felipe Granado. Eita. O Eita já resume tudo. Eu não vou nem pegar o replay porque lá na frente o negócio tá quente. Vão formando um trio wide pela ponta da prova. Braulio Júnior mergulhando pra assumir a liderança. Duas voltas, saiu lá da terceira colocação, ou melhor, da quarta colocação, pra assumir a ponta, o líder do campeonato. Largada espetacular de Braulio Júnior. Em uma reta passando os dois carros ali praticamente. Belíssima largada. E agora sim, vamos tentar pegar o que houve lá pra trás. Acredito que tenha foi começado. Brock. É isso mesmo, acredito que tenha começado com o Ernesto Brock. À vontade, Felipe. Ernesto Brock rodou, bateu de frente com o carro ali, azul e branco. Não peguei o nome aqui agora, acho que era o Cristiano Gomes. Aí veio o cara atrás e já viu, né? Já viu o que aconteceu. É, nossa, mas foi ali uma confusão generalizada. O carro do Gomes ali virou completamente saco de pancadas. Ele voou para-choque para tudo quanto é lado. O Brock começou o serviço e olha onde foi uma roda lá, ó. Tá andando até agora, não sei de quem é ela. Acredito é que do André Zardo. Acredito que do piloto que abandonou, olha exatamente ali o Zardo. O Zardo que ficou parado, foi o abandono da prova. De toda essa confusão, se deu muito mal o André Zardo. O pneu do Zardo foi-se embora. E vamos voltar agora para imagens ao vivo lá na briga pela ponta. Porque lá o negócio está quente, já está quente com ultrapassagem, né? Já está quente com ultrapassagem. Enquanto a gente mostrava o replay, o Jonathan Richard ali fazia a ultrapassagem para cima do Braulio Júnior e assumia a liderança. Tá aí o novo líder, Jonathan Richard, agora piloto da Race for Fun, acelerando forte. E o Jefferson já está indo atrás do Silvestrini, já quase passou agora nessa última curva. Olha, tem mais pancada lá pra trás, tem fumaça na terra, ali é Mauro Botoso. Vai ver o Mauro, hein? Deu sozinho no muro, Mauro Botoso. Agora o Gabriel Bianchi fala, o Mauro Botoso também não tá muito bom no GT, hein, rapaz. Acabou batendo ali o Mauro Botoso e tá parado, hein, tá parado e abandona a prova. Com isso é mais um abandono. E lá na sexta colocação, o negócio pegando fogo. Anderson Passos, Joe Silvestrini e Jefferson Richard. A briga que o Felipe Granado falava. E aí ficou o Silvestrini. É, amigão. Essa também. Tirei suas conclusões. Vamos tentar buscar um replay aqui. Tentar pegar todo o contexto. Olha, numa câmera, rapaz, aérea. Mas eu acho que o Jefferson deu um toquezinho maroto na hora que o carro tava pegando a suspensão ali na ondulação da curva, rapaz, pode ser, hein? É, o Anderson Bastos desistiu ali, o Joey Silvestrini foi totozinho. Sem espaço ali, né? Jefferson só tinha também o espaço da zebra. O Silvestrini fechou a porta, enfim. Acabou se dando mal o piloto da Epicenter. Fato é que é mais um contato na prova aqui em Watkins Glen. Em imagens ao vivo a gente acompanha agora a briga do Jefferson com o William Roger. O William Roger se deu muito bem em todas as confusões aí. William Roger que largava na 11ª, já é o 7º e vem pra cima, vem na captura, vem na disputa, brigando ali pelas posições. O Cleverson Ferla aparece na 5ª colocação, o Anderson Bastos é o 4º. Na terceira posição nós temos o Arthur Vieira e tem outro carro agora da Carango. Vixe Maria, o negócio tá brabo, hein? Tá brabo, tem carro rodando ali. Não consegui identificar de quem era, acredito ser do André Teixeira, será? Era o próprio André. Era o André Teixeira que acabou dando uma girada ali, ó. Ele que já vem tomando uma volta dos líderes. Vai permitindo ali a ultrapassagem de todos os pilotos. E o início de prova em Watkins Glen, uma primeira volta limpíssima. Depois ficou meio estranha a prova aqui, hein, Felipe? Ficou meio estranha antes da falada na curva 1. O Marco Aurélio já tinha no final da primeira volta ali, bem no grid de largada, já tinha enchido ali a frente do carro, que nem o Botoso. Aí teve a salada já na curva 1, logo na volta seguinte.
E depois o Botoso arrebentou o carro ali no mesmo lugar do Marco Aurélio. O Marco Aurélio já até entrou no box pela segunda vez, se não me creio eu, pela primeira vez. E os acidentes vão acontecendo, pessoal. A primeira volta foi boa, agora o pessoal tá tudo descontando nas outras. Já temos algumas paradas aí, o Ador Miller já é o 12º, tá aí o carro do Ador Miller. Ainda não havia aparecido aqui na transmissão. Vou dando uma passada geral por todos os carros, o Günther Schreder é o 13º. Nós temos ali na 14ª colocação o Cristiano Gomes, que acabou sendo vitimado lá depois de toda aquela confusão. 15ª colocação do Brock também, que caiu lá pra trás. E na 16ª nós temos o André Teixeira, finalizando ali todos os carros que permanecem. Ih, olha o André! Batendo forte, hein? Exatamente na penúltima curva, ponto que nós já salientávamos. É complicado demais essa curva, uma curva de alta velocidade. O carro dá uma escapada e não segura mais. A da Teixeira acabou indo para os boxes agora. Vai ter que fazer reparos, com isso o Marco Aurélio vai assumir a 17ª. O 18º para trás já abandonaram o Mauro Botoso, Patrick Brilhante e André Zardo. Lá na frente vai-se embora o Jonathan Richard. Ou ia? Não, tá ali. Tá, Jonathan Richard deu uma bugada aqui a telemetria. Vamos voltar lá. Tá aí o Jonathan Richard na liderança da prova. E na segunda colocação é a briga mais interessante agora entre o Braro Júnior e o Arthur Vieira. Nesse momento, na segunda posição, do jeito que está a prova, o Braro Júnior vai confirmando-se como campeão da categoria. O Arthur vem tirando, hein? Vai chegando forte ali o Arthur Vieira, para cima do Braro Júnior. Tá ali a marca deixada pelo André Teixeira. Passa ali na quarta colocação o Anderson Bastos. E na quinta, bem próxima a ele, já vem ali o Jefferson Richard, são os 5 primeiros. Vamos ver onde é que tem mais briga além desta aí. Esta é a mais próxima nesse momento, mas tem uma outra ali pela 8ª colocação, entre o Antônio Vieira e o Davi Almeida, que vai se aproximando. É uma briga que nós poderíamos ter daqui a pouco. Vamos voltar lá na segunda, porque lá agora o pessoal vem no, talvez o melhor ponto de ultrapassagem. Olha como vem crescendo no vácuo. Olha como vem crescendo no vácuo ali o Arthur Vieira, já vai colocando lado a lado. Já vai ali apontando com a preferência da curva, Arthur Vieira vai mergulhando para a ultrapassagem. Braulio Júnior não arrisca em nada. Vai para a segunda posição o Arthur. Cai para a terceira ali o Braulio Júnior. Bruno, à vontade, Felipe. Os dois pilotos da tela estão com pneus iguais, pneu duro. E o Jonathan Richard na frente, pneu macio. Olha ali, ó, e lá um pouco mais para trás, Davi Almeida também fazia ultrapassagem para cima do Antônio Vieira, praticamente no mesmo ponto. Esta com um pouco mais de contato, né? Em imagens ao vivo a gente vê já o Davi Almeida na 8ª colocação, enquanto o Antônio Vieira agora caiu para 9ª. Então a informação, Felipe, é que dos 3 primeiros, acabei não pegando aqui, me desculpa, quais os pilotos que estão com o pneu macio? Macio dos primeiros é o Jonathan Richard, Anderson Bastos, os irmãos Richard e o Anderson Bastos, os 5 primeiros aí. O Arthur Vieira, Braulio Júnior e Clebson Ferla de pneu duro. Tá, então, normalmente o pessoal que larga com os pneus macios parte para 2 paradas, enquanto o pessoal que parte com os pneus duros para 1 parada só. Só que isso não tem sido uma regra, né? Em alguns casos, pilotos com os pneus macios têm conseguido fazer 1 parada só. E agora, no meio de toda a confusão, ficou preso ali nos retardatários Braulio Júnior. Anderson Bastos, malandrinho, já fez a ultrapassagem e assumiu a 3ª colocação. Vai o Anderson Bastos, ele agora partindo para cima do Arthur Vieira. E você ligado na Taradex MTV, participe, hein? Manda sua mensagem pelo Fala Galera. Deixa sua mensagem aqui também no nosso chat. Você vai acompanhando imagens ao vivo do circuito virtual de Optics Glen, onde vai acontecer na final da categoria GT. Transmissão ao vivo e exclusivo da XMTV, porque você sabe que aqui, amigão, aqui o seu mundo não tem limites. Com oferecimento de Carbus, Indústria e Comércio Limitada. Para maiores informações, acesse www.carbus.com.br. E olha a briga e olha o Braulio Júnior ficando mais uma, hein? Vai perdendo o rendimento, piloto da manada. Ou vai trabalhando ali também com o regulamento embaixo do braço, não vai se arriscando, e lá na frente vem briga. Ernesto Brock exatamente à frente dos dois, que vão duelando ali pela segunda colocação. Anderson Bastos por fora, Anderson Bastos para fazer a ultrapassagem. Belíssima manobra do Blackbird. Essa vale a pena pegar no replay por cima, ó. Que beleza, hein? Essa foi por fora, usou ali toda a pista, usou toda a zebra.
Belíssima manobra do Anderson Bastos, que com isso assume a segunda colocação. Arthur Vieira é o terceiro. E o Ernesto Brock no meio de todo mundo. Ali é o Brock. Olha o Brock perdido ali, rapaz. O Brock, meu Deus! Quanto carro! Acaba permitida ali a ultrapassagem do Anderson Bastos. Agora vai passar por ele todos os outros carros. Vem Arthur Vieira. Vem ali também o Jefferson Richard. Todo mundo num bolo. Uma batalha espetacular ali pela terceira colocação. Nada definido aqui no circuito americano. Bruno? Vontade, Felipe. O Anderson utilizou do braço, da velocidade do vácuo e dos pneus macios também, né? Aproveitou ali o melhor momento e foi pra cima, por fora mesmo, confiou na aderência do pneu, rezou ali o Pai Nosso e foi pra dentro. E agora vem o Arthur Vieira tomando uma pressão do Jefferson, que vem por fora. Braulio Júnior no vácuo ali também tentando ir junto. Braulio se segura, o Jefferson por fora faz a manobra, faz a ultrapassagem já na reta. Assume ali a terceira colocação. O Arthur Vieira é o quarto, o Braulio Júnior agora é o quinto. E na sexta posição tem uma briga boa também entre o William Roger e o Cleverson Ferlo. Os dois vêm ali já algumas três voltas bem próximos, batalhando um pouco ali no início da prova. Só quem vai tranquilo, tranquilo, tranquilo nesse momento é um tal de Jonathan Richard, que quase não aparece na transmissão. Anda muito, aparece pouco, não é verdade, Felipe Granado? Vai lá, se embora lá na frente, vai tranquilão, já abrindo a volta de número 11. Ele que tem até aqui a volta mais rápida dele, 1.8852. Nessa última volta ele virou 1.9408. Tá tranquilo, tranquilo lá na frente, Jonathan Richard. Tá tranquilo, tranquilo. Agora quem não tá tranquilo agora é o Jefferson Richard, tá tomando a pressão do Arthur e do Braulio Júnior. E tem uma briga boa também na oitava, se não me engano. O Silvestrino e Antônio Vieira estão trocando tinta ali, rapaz. O negócio tá brabo também. No replay a gente vai ver esse contato. Olha lá, o Antônio deu-lhe um X agora no Silvestrino. O Silvestrino foi lá fora. Antônio falou, vai meu filho, vá, que eu vou por aqui. E na sequência o Antônio Vieira se mantém pela oitava colocação, o Silvestrino é o nono. Lá na segunda é que o negócio tá quente, ó. Na segunda colocação, a batata está assando, como dizia Fernando Alvarenga. E lá vem Braulio Júnior, pra cima de Arthur Vieira. Uma briga espetacular no final da categoria GT. O tempo inteiro várias brigas por posições. Agora você vê duas, ó. Primeiro é Jefferson pra cima do Anderson Bastos. Já foi Jefferson Richard, assumiu a segunda colocação. E ali você vê o Braulio Júnior pra cima do Arthur Vieira, assumindo ele a terceira. Os quatro carros vão entrando lado a lado. E aqui vai vindo de lado o Ernesto Brock. Ernesto Brock bateu na penúltima curva e abandonou. Bateu ali o Brock, olha lá onde foi. Mais um, hein. Mais um que acabou, o Brock não chegou a bater. Ele tirou o carro, só que aí o carro foi no muro. E foi fim de prova pra ele. A gente volta com imagens lá na briga pela segunda posição. Que lá o negócio tá quente. Meu Deus do céu, 15 minutos de prova e os quatro não se desgrudam. Briga eletrizante ali no pelotão da frente. Vão ali entrando agora pelo S, vão todos aparentemente numa velocidade agora mais tranquila. Lá na nona colocação, vence embora Joey Silvestrini, tomando aquele sufoco do Davi Almeida. Com o abandono do Brock, nós temos... À vontade, Felipe. Bela, tá aqui trabalhando ultrapassagem em cima do Neil Roger também. É muita briga pra pouca câmera. Na sexta posição... Aquela briga que já dura várias voltas, William Roger e Cleverson Ferla vão disputando o tempo inteiro. São várias batalhas por todos os pelotões. Passa ali o carro do William Roger, ó. Vem ali agora o André Teixeira, o Antônio Vieira, o Silvestrini, o Davi Almeida. Tá ali o Fernando Ursino. São os carros mais tranquilos, Ursino, o Schroeder. Pessoal que nesse momento não está em disputa. Enquanto que agora o Ferla partiu, hein? Ferla partiu pra cima. Vai-se embora, Cleverson Ferla já vai colocando por dentro. Será que vai ter motor ali por dentro? Já foi pra ultrapassagem, já mergulhou e foi-se embora. Agora sim, assume a sexta colocação, Cleverson Ferla. William Roger cai ali pra sétimo. Lá na frente, ó, você vai junto com a Turvieira. A imagem do piloto. Olha o que é carro na frente dele. Braulio Júnior, Anderson Bastos, Jefferson Richard, e você acelerando junto com o Arthur numa câmera on-board aqui na Xtreme TV.
Ih, rapaz do céu, hein? Ainda bem que deu tempo de tirar. Saiu pra lá, Zica Brava. Isso é coisa do Ulisses, rapaz. O Ulisses tá assistindo por aí. Mas já ficou todo torto o carro do Arthur, hein? O Arthur Vieira saiu de pneus duros, né, Felipe? O Arthur Vieira, sim, pneus duros. Olha, já tá com um desgaste bastante acentuado o carro saindo de traseira, apesar que deu uma pisadinha na grama. E ali ia brigar pela segunda. Vem Anderson Bastos, vem Anderson Bastos. Já foi Anderson Bastos. Já foi pra segunda colocação, Blackbird. Jefferson agora é o terceiro. E o Braulio Júnior vai ali na cola dos dois. Olha o Braulio Júnior, você junto com ele, mergulhando pra fazer a ultrapassagem. Acima dos 200 km por hora. Faz a ultrapassagem, Braulio Júnior. E você junto com ele na Cameron Board. É brigo o tempo inteiro, os pilotos se degladiando pelas posições. Espetáculo a final aqui da VBGT. Aqui no retrovisor você vê o Jefferson. Ali à frente você vê o Blackbird. E aqui você vê o carro do Braulio Júnior chegando na casa dos 230 km por hora. E aí é o setor de maior aceleração. Vamos junto com ele. No vácuo, você vai ver. É pé cravado. Pode contar. 30 segundos. Aproximadamente ali de pé, aceleração total. Acima dos 240, já vai colocando por fora. O Jefferson Richard também tá por ali. Vamos abrir a imagem porque o negócio tá bacana. Vão os três ali pra curva. O Jefferson se mantém. O Jefferson pula pra frente ali. Assume a terceira colocação. O Braulio Júnior cai pra quarto. Lá na nona, agora é onde o negócio tá quente também. Silvestrini e Dalvio Almeida. Ou seja, nada definido aqui, apenas a liderança tranquila de Jonathan Richard, que vai me impressionando. Jonathan vai num ritmo espetacular. Opa, pedaço de carro na pista. É, eu vi pedaço de carro na pista e acredito ser do Marco Aurélio que abandonou, hein? É, não tenho dúvidas de que foi de Marco Aurélio. Vamos ver aqui. E se você adivinhar onde é que foi, Felipe... Adivinha só, né? Tá o muro da fama do AV, cara. Ê, murão danado! Lá. Olha lá, a panca do Marco Aurélio. Voou asa, voou para-choque. Voou tudo da Ferrari da Calango. É mais um que abandona. Com problemas ali na curva mais traçoeira de Watkins Glen. Bruno, só atentar o fato que o Jonathan Richard está na frente, mas a diferença está caindo. Já abaixo dos 3 segundos, diferença que já era acima de 5. O Jonathan de pneu macio, o Anderson baixo de pneu macio também vai tomando a pressão do Braulio, que o pneu duro está empurrando essa galera aí. O Braulio Júnior vem por fora, ele vem. Ousado o Braulio Júnior ali para cima do Jefferson. Jefferson fecha a porta para ele e o Arthur Vieira já chegou de novo, hein? Vai se formando um bolo. Vamos dar um passadão geral a partir do 15º colocado, que tá na tela para vocês aí, o André Teixeira. Mostrar um pouco de cada carro aqui na tela da Extreme TV. Bruno da Calango nesse momento é o 15º colocado. Vem ali no final do pelotão, já com 3 paradas realizadas, o André Teixeira. Volta pra segunda, que teve mudança, hein? Desculpa te interromper, Bruno. Na segunda posição parece Anderson Bastos, que teve mudança ali para trás. Braulio Júnior, Arthur Vieira agora é o quarto. E o Jefferson é o quinto. Esses aí vão batalhar até o final, não tenho dúvidas disso. Vão continuar trocando as posições aí durante um bom período. Nós vamos lá então na 14ª colocação, agora que é do Cristiano Gomes, que vai para os boxes. É o Cristiano Gomes fazendo a sua segunda parada. Helder Miller é o 13º. Tá aí o Helder também numa corrida tranquilaça. 12ª posição, mesma situação do Ginter. Bem distante dos pilotos que vão à frente, bem distante também da galera que vai atrás. Pessoal mais do fundão do grid. Nós temos aí na 11ª o Fernando Ursino. Na 10ª colocação aparece ali o Davi Almeida, que segue na pressão para cima do Joey Silvestrini. Essa briga também desde o início. 8ª colocação, nós temos ali o carro do Antônio Vieira. E ali é uma briga boa, Antônio Vieira na 8ª. Na 7ª aparece o Cleverson Ferla. E na 6ª posição, William Roger. Será que vem o Ferla? Será que vem Cleverson Ferla? Vem colocando por dentro ali na curva 1. Já vai
tomando a frente. William Roger tenta desenhar o X, mas vai se embora. Cleverson Ferla assume ali com isso a sexta posição. Lá pra frente são aqueles que a gente está acostumado a ver. Jefferson Richard, que vem ele agora pra cima do Arthur Vieira, que é o quarto colocado. Vamos ver se vai ser agora, não foi. Na terceira posição segue o Braulio Júnior. Segunda colocação para Anderson Bastos. E na primeira posição, praticamente desde o início da prova, vai-se embora Jonathan Richard. Você ligado na Xtreme TV, acompanhando todos os detalhes da final da BBGT. Você sabe, né, amigão? Aqui na Xtreme TV, o seu mundo não tem limites. Com oferecimento de Carbos, Indústria e Comércio Limitada. Para maiores informações, acesse www.carbos.com.br. Tá aí na imagem a passada de todos os carros. Bruno, olha o Anderson. Jonathan, problema de pneu, hein? Se acabaram os pneus de Jonathan Richard. Vem Anderson, um passo para assumir a liderança. Última volta do Jonathan foi 1:11.837. Mas se acabaram de uma vez, hein? Ele errou na última curva. Saiu de frente total. Então tá aí a explicação, Jonathan Richard vai tentando se recuperar. Anderson Bastos é o novo líder. Os minutos vão chegando próxima metade, o que tudo indica, vai todo mundo pra uma parada mesmo, ó. Galera mesmo com pneu macio, tá tentando levar o carro pra uma parada. E olha lá na quarta, o negócio tá aqui. Opa! Ficou pedaço de Cali! Ô louco, rapaz! Mas por uma sorte que eu não sei de onde veio, o Arthur Vieira não capotou este carro agora, hein? Ele bateu na tartaruga ali, ó. O carro andou de lado. E aí na sequência o Jefferson vinha muito rápido. Não conseguiu reduzir e acabou enfrentando. E ó, Jonathan Richard pros boxes. Primeiro dos líderes a parar. Tô ficando bom nisso, hein? Adivinhar quando o pneu tá ruim. É, rapaz, o negócio não tá fácil não. Dá um giro aqui, sempre mandando um abraço especial pro pessoal do chat. Bahia, o Eliano, Anderson Ramos, o Cé Souza, Nelson Broca, o Ronaldo Carpinelli. Galera que ainda não entrou, fica à vontade pra acessar. Tá aí o Jonathan parando e voltando ali pela oitava posição. Enquanto que lá na frente, novo líder Anderson Bastos vai-se embora. Os quatro primeiros colocados na imagem para você aí, um equilíbrio espetacular nessa final. Por enquanto, vai dando o caneco para Braulio Júnior. Vai se consagrando campeão da categoria GT. Categoria GT que simplesmente tinha sido vencido todas as vezes desde o início da Liga Alta Velocidade Virtual pelo Jefferson Richard. O cara ganha todas, né? Alguém tem que tirar dele uma hora. E agora abriu a temporada. Foram uns três para os boxes ali, ó. Vamos parando os três ao mesmo tempo. Anderson Bastos, Jefferson e o Braulio Júnior. E o William Roger também ali na imagem. Chegando agora. O Blackbird já vai saindo também o Braulio Júnior, o Jefferson Richard vão entrando e saindo exatamente como entraram ali, nas mesmas posições. Resta saber na briga pela ponta, e olha como veio o Jonathan, hein? O Jonathan ficou, perdeu ali duas posições, ou melhor, uma, né, já que ele já havia entrado na segunda colocação. Na teoria, são primeiro, segundo e terceiro aí, assim que todos pararem, mas nesse momento são na prova quarto, quinto e sexto colocados. O novo líder é o Arthur Vieira. Liderança do Arthur Vieira. Na segunda colocação veio o Antônio Vieira. Olha os Vieiras aí, rapaz. Todo mundo na ponta. E o Cleverson Ferla é o terceiro. Devem parar todos agora. E o Arthur nada, hein? Nada de parada pra ele, vai-se embora. Abrindo já a volta de número 22. O Antônio vem pra box. Vem pra box também o Cleverson Ferla. E a briga ali na quarta colocação já esquenta de novo. Meu Deus do céu, Felipe Granado não tem tempo pra nada aqui, amigo. Não tem tempo pra nada, agora todo mundo pneu duro. É, aprenderam a lição do pneu macio, o pneu acabou. O Anderson, apesar de ter levado muito bem o primeiro stint. Mas o... Opa! Ah, era a parada do... Não, a parada do Antônio Vieira foi cair nas posições aqui.
E o Arthur Vieira parece que se parar vai botar o macio, porque ele tá esticando muito essa parada com pneu duro. Tá aí, ó. A briga ali atrás. Briga que nesse momento é pela segunda colocação. Lá na frente vai-se embora o Arthur Vieira na liderança da prova. Não tá com tempo pra nada, nem tão pouco tempo que eu tive aqui pra ler. Eu falar, galera, vamos dar uma passada rápida aqui. O Thiago Vieira, Brás, Gol Calango, a minha futura equipe. Ótima corrida essa noite. Estou acompanhando, tá aí o Thiago. Um abraço pro Thiago. Enquanto você vai vendo o Braulio Júnior pressionando. Opa. E tem carro da Calango ali. Opa, vai. Ô, Davi. Davi Almeida. Não, é o André Teixeira ali, né? É o André Teixeira. É. Ele. Falando em Calango, tem um Calango meio atravessado na pista ali. Quase pegou o traçado que não é o correto por ali, mas conseguiu voltar a tempo. O Edilson Carneiro na torcida pelo Braulio Júnior, tá merecendo esse título. Abraços, valeu Edilson. Galera que vai participando, o Júnior de Freitas Santana sempre pedindo uma câmera onboard. Desta vez com o Braulio Júnior e o Ronaldo Carpinelli. Um abraço pro pessoal da equipe Calango. Tá aí as participações do Fala Galera. Faça como galera aí, participe também, mande a sua mensagem. Aí, neste momento, a briga pela segunda colocação. Segue na pista o Arthur Vieira, segue na liderança. A última volta do Arthur Vieira andando sozinho, Felipe, foi 1.9.638. Essa galera que tá andando aí, todo mundo junto, tá andando na casa de 1.10, hein? E o, e o Jefferson Richard, que ficou um pouco pra trás, virou tá virando um 9.6 também, tá no mesmo ritmo do Arthur, que ainda não parou. Então essa galera andando junto aí tá sendo pior pra eles. Tem que dar uma tirada de pé ali pro canto das curvas. Agora vem Jonathan Richard pro fora, pra cima do Braulio Júnior. Vai entrando ali já na terceira colocação. Cravam de novo praticamente no mesmo ritmo, ó. 1.10.0. Dessa vez conseguiu ser até um pouquinho mais rápido ali. O Jonathan virou 1.9.6. Em relação ali aos adversários, mas no ritmo que eles vão ali o tempo inteiro trocando farpas, Arthur Vieira pode estar se dando muito bem, voltando com os pneus macios e voltando à frente toda essa galera aí. Vamos dar uma variada de disputa, vamos lá na sexta colocação também para mostrar as outras brigas. Tá aí o Cleberson Ferreira e o Antônio Vieira. O Antônio na perseguição. No vácuo ali o piloto da Tony Speed. Olha como vai puxando ali a casa dos 240 km/h. Vem o Antônio Vieira para tentar ultrapassagem no final da retona. Vai colocando por dentro, se segurou ali, não foi dessa vez. Vem agora desenhando melhor ali a curva, vai entrando bem próximos. Mas vai fechando a porta para ele ali o Cleberson Ferla. Tá a imagem da passagem dos carros. Lá na frente, parou o Arthur Vieira, hein? Parou o Arthur Vieira e vai saindo apenas agora, ó. Vai voltando ali atrás, vai voltar no meio do bolo e nós teremos 5 carros brigando pela essa ponta. Que final, amigo! Que espetáculo a final da categoria GT! 5 carros, 5 pilotos muito rápidos, acelerando forte ali na briga pela vitória nesses últimos 19 minutos. Ali na frente já vem o Jonathan. Já vem mergulhando para assumir de novo a ponta da corrida. Volta para a liderança na volta de número 25. Ele é o novo líder. Só que agora tem um porém. Voltou ali Arthur Vieira e voltou de pneus macios. Assim acredito eu. Confere aí, Felipe. Confere. Estou aqui só esperando a deixa para falar que de todo esse bolo aí, o Arthur tá atrás de pneu macio. Então, como todo mundo deu 20 minutos de pneu, 25 minutos de pneu, acabou, ele só vai ter 10 minutos para esse pneu. Ele já tá pegando o Jefferson Richard já. Já vem para cima. Já vem para cima do Jefferson, já vai colocando do lado do outro. O Jefferson já começa mais se preocupar em defender do que atacar. Lá na primeira colocação, nada definido também, vem para cima. O Braulio Júnior tentando ali assumir a segunda em relação ao Anderson Bastos.
Restando 18 minutos pro final, você ligado na tela da Extreme TV acompanhando com exclusividade a final da categoria GT. Categoria GT que vai chegando ao seu final e vai chegando também ao final da temporada da Liga Alta Velocidade Virtual. E para você que já está pensando em onde vai correr na próxima temporada, fique ligado em altavelocidadevirtual.com.br. Já tem mod disponível da próxima temporada nas três categorias que permanecem inalteradas, ou seja, a categoria GT, Sport e IndyCar continuam as três a serem as categorias oficiais da Liga Alta Velocidade Virtual. A maior mudança entre os carros será uma nova configuração de suspensão ali para a categoria Sport. A gente vai vendo ali um trio wide na reta, ó. Lá vem o Arthur Vieira para papar os dois. Com os pneus macios por dentro, foi para cima dos dois. Arthur Vieira pulou da quarta para a segunda colocação. Espetacular a ultrapassagem do Arthur Vieira. Essa vale a pena a gente pegar no replay. Veio por dentro ali o Arthur Vieira. Simplesmente. Olha! Olha o Braulio Júnior! Eita! Ai, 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 ai. A gente tá no replay ainda, o Felipe Granado. Já fica até com medo de saber o que, que aconteceu. Aí a ultrapassagem do Arthur Vieira pelo eita do Felipe Granado. A gente vai continuar nessa imagem para ver o que, que aconteceu com o Braulio Júnior. A expectativa agora da galera que torce pro piloto da manada, ele ir ali atrás do Arthur Vieira, e você vai ver na imagem o que de fato aconteceu com ele na freada. Aí, ó, olha o contato. E os três ali, Jefferson, olha lá, velho. O Blackbird causou um estardalhaço ali. Bateu, hein? Entre o pessoal. Anderson Baixo bateu forte. Entre os carros que brigavam ali pela. Pelo título. E na sequência, Anderson Baixo bateu. A gente vai ver também na imagem tudo isso no replay, hein? Estamos vendo imagens do replay porque. Na última curva. Nem adianta voltar pro ao vivo porque tudo aconteceu durante. O momento que a gente mostrava a ultrapassagem do Arthur. E aí você vai ver a batida. Pneu furado, hein? Me parece ser pneu furado ali a situação do Blackbird. Rodou e bateu, olha lá, ó. Carro completamente sem pneu ali. Olha o Ian Roger passando ali por dentro. Depois de toda esta confusão, a gente volta para imagens ao vivo. Porque só quem escapou de tudo isso foram esses dois. Jonathan Richard, que liderou praticamente toda a corrida até aqui, e Arthur Vieira, que agora é o segundo colocado com os pneus novos. O Braulio Júnior vem na terceira colocação, mesmo com o contato ali, conseguiu se manter entre os três primeiros. Na quarta colocação aparece o Jefferson. Quinta posição do Cleverson Ferla, que vem tomando aquele sufoco do Antônio Vieira, que é o sexto. Na sétima posição nós temos ali o carro do William Roger. Oitava posição para o Joey Silvestrini. Nona colocação do Fernando Ursino. E na décima posição nós temos ali o Davi Almeida, são os 10 primeiros. Décima primeira. Décima primeira colocação. Décima primeira colocação do Anderson Bastos. Décima segunda para o Guilherme Schroeder. Décimo terceiro é o Elder Miller. E na décima quarta nós temos o André Teixeira. E na décima quinta o Cristiano Gomes. São os 15 carros que permanecem na pista. A briga lá na ponta vai quente, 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 quente. Vai esquentando cada vez mais porque vem muito rápido o Arthur Vieira. Vai ser difícil pro Jonathan se segurar, hein? Vai ser muito difícil pro Jonathan se segurar. Olha como vem agressivo ali o Arthur. Sabe que tem mais carro nesse momento, sabe que tem mais pneus ali. Restando 14 minutos pro final, só que tem uma coisa. Se começar a desgastar muito pneu aí o Arthur Vieira e não conseguir ultrapassagem, pode ficar sem pneus no final, hein? Pode sim, o desgaste aumenta com a disputa e esses 10 minutos de pneu só, se ficar disputando o tempo todo, pode dar uma diferença. Ou passe e abre, ou pode ficar difícil para ele depois. Fica de olho, porque tudo isso você vai acompanhando na Extreme TV com exclusividade a final da categoria GT, porque você sabe, amigão, Extreme TV, o seu mundo não tem limites. Com oferecimento de Carbus, Indústria e Comércio Limitada. Para maiores informações, acesse www.carbus.com.br. Vem embutido, já vem por fora agora. Jonathan vai se defendendo, colocando o carro ali por dentro.
Vê os dois lado a lado na curva tão temida. Olha ali o Arthur Vieira por fora, para se manter por dentro agora para tomar a posição. Belíssima manobra, vão contornando lado a lado. Jonathan vai lá fora, Jonathan Richard assume a ponta, Arthur Vieira. Já abre a volta de número 31 na frente. Belíssima manobra do Arthur Vieira para assumir a liderança. Colocou por dentro na penúltima, ou melhor, por fora na penúltima curva. O Jonathan respeitou o espaço, foram lado a lado, contornou melhor e com isso saiu na frente já na entrada da reta. E agora a tendência é ir embora, hein, Felipe? Tendência é ir embora mesmo, pra fazer juiz ao pneu macio e a estratégia muito boa feita desde o início da prova. E na sexta, o Antônio tá secando o colorado do Ferla aí. É, rapaz, se o carro do Antônio tivesse ali uma faixinha branca, seria o Grêmio contra o Internacional agora, hein? Nós temos aqui o carro do Antônio Vieira, o piloto alagoano. Nada tem a ver com essa disputa gaúcha, né? Vem ali o carro do Cleverson Ferla com o escudo do Internacional. É a briga nesse momento pela quinta colocação. O Antônio já tinha ultrapassado o Cleverson Ferla, o Cleverson Ferla devolveu. Os dois seguem ali ainda muito próximos. É a briga mais interessante nesse momento da prova. O Fela que foi pole position da etapa, largou mal e tá brigando a corrida inteira. Esse tá se divertindo bastante. É verdade, o Cleverson Fela largou na frente e agora vem batalhando ali pela quinta colocação. O Antônio Vieira tá por ali também. Opa. Olha, segura de um lado, segura no outro, amarrou o bichão ali no braço, rapaz, e trouxe pra pista. Puxou na rédea. Acabou perdendo a posição também pro William Roger. O William Roger agora é o sexto. Perdeu velocidade ali no início. O Cleverson Ferley com isso perdeu a posição pro Antônio e também pro William Roger. Agora a briga vai ficar entre esses dois. Lá na frente vai-se embora o Arthur Vieira. Líder agora recebendo apenas 10 minutos para o final. Vai com uma liderança, diria, que tranquila nesse momento, né? Vai andando mais rápido ali que o Jonathan. O Jonathan já tem os pneus bastante comprometidos. E lá na sexta colocação, quem não tá tranquilo é o William Roger, ó. Já vai tomando aquela enquadrada de novo do Cleverson Ferla, que já vem para cima. Já vem para assumir a posição. E olha como quase saiu de traseira de novo ali. Curva 1 sempre complicada, né? Curva 1 sempre complicada. Ih, apá! Olha pro céu! Eu vi agora, seu Felipe Granato. Que isso, hein? Céu virou, mas virou de um jeito aqui, amigão. Será que ela... Desligaram a luz. Será que ela aparece? Será que ela vai dar o ar da sua graça aqui nesse final de prova? Pode embolar tudo, hein? Principalmente no traçado rápido como esse, pro outro ficar uma volta a mais aí, caso ela apareça, pode se comprometer bastante, hein? Pode sim. Faltando 10 minutos de prova ainda, muita coisa pode acontecer. Tá aí o líder, a Truveira que vai abrindo o caminho. Com um tempo ruim e tudo mais. Vai-se embora, Arthur Vieira. Já vai ali abrindo cerca de 4 segundos em relação ao Jonathan Richard. Você aí com as posições na tela, ó. Todos os pilotos que permanecem na pista. Ali passa o Arthur, passa o Cleverson Ferla. Vê o Jonathan ali também. Elder Miller passando aí, reduzindo Márcio, piloto da manada. Vai passando ali também o Braulio Júnior, o Jefferson, e lá atrás a briga. Vai passar ali o Antônio Vieira, e lá atrás em William Roger e Cleverson Ferla, hein?
Os dois seguem na disputa ali ainda pela sexta posição. Olha o William Roger, todo engraçadinho, colocando o carro de lado ali. Na pressão para cima do Cleverson Ferla. E tem a briga também dos construtores, né? Tô falando aqui da decisão de equipes. Desculpa, a decisão de pilotos, mas também tem a decisão de equipes. Camarada Reis com 195 pontos em relação à segunda colocada, que é a Reis Forfan, tem 40 pontos de vantagem. A Reis Forfan vem com 55. Só que nesse momento nós temos apenas um carro da manada pontuando, que seria exatamente o carro do Braulio Júnior. Temos ao todo ali um, dois, três carros da Reis Forfan pontuando. Dá uma mudada aí no cenário também dos construtores, mas acredito que a manada continue e venha a ser campeã também. Por enquanto o céu fechou, mas nada de chuva, Felipe. Nada de chuva. Estou acompanhando aqui a meteorologia da pista, continua nublado, porém sem nenhuma alteração. E só uma correção, eu disse que o Arthur Vieira tinha 10 minutos de pneu, na verdade são 20, né? Eu vi que 40 minutos, mas são 50 minutos de prova. Tá aí a correção. Enquanto isso, a briga na sexta lá, o Colorado tá sofrendo, hein? Tadinho, coração colorado já deve tá acostumado já. E chegou uma mensagem pelo Fala Galera que é muito interessante, rapaz. Ei, Brasil. Olha só, hein? Ei, Brasil. Brasil é grande, né? O Edilson Carneiro mandando: Mali, troca o termo caneco por troféu, porque aqui no Ceará caneco é sinônimo de C, três pontinhos. Ih, rapaz. O povo brigando pelo caneco é dose. É verdade, então, Edilson Carneiro. Então, atendendo aí ao pedido de Edilson Carneiro, enquanto a gente viu ali o William Roger partindo pra cima e fazendo a ultrapassagem em relação ao Cleverson Ferla, esquece o caneco. O Braulio Júnior mesmo tá correndo atrás do troféu, né, Felipe Granada? É, rapaz, depois dessa é do troféu mesmo. É do troféu, é melhor. Ih, olha lá o William Roger, volta pra pista, o William Roger quase mais um no muro, hein? Conseguiu se manter. Não, ninguém não. E ó, o céu vai limpando, hein, Felipe Granada? Foi só uma nuvem, rapaz, você ficou assustando todo mundo aí? Verdade. Tem mais mensagem por aqui, ó, mensagem do Júnior perguntando: cadê minha câmera onboard do Braulio Júnior? Não é verdade, Júnior, acabei esquecendo. Mas vamos buscar aqui uma câmera onboard com o Braulio Júnior. Vamos só ver essa disputa quente ali entre o William Roger e o Cleverson Ferla. Agora fecha a porta pra cima dele ali, o Ferla não deixa espaço. Nós vamos lá junto com o Braulio Júnior. O Braulio Júnior que vai abrir uma volta daqui a pouquinho. A gente vai acelerar pelos 3.900 metros com o líder do campeonato, ele que vai caminhando a passos largos para ser campeão da categoria GT. Acelera aí, Braulio Júnior, na tela da XM TV. Tá aí a curva 1, saída sempre complicada, o pessoal usa ali bastante aquela zebra mais larga, né? A zebra de cimento ali praticamente. E aí vem a aceleração, ó, pé embaixo. Todas as curvas feitas de aceleração total. São três curvas, todas de raio longo. Vem na sequência ali no retão. E vai vir a freada forte agora, ali, placa de 200 metros pro S. Quarta marcha. Apoia na zebra, apoia de um lado, apoia na outra. Usa bastante, usa toda a pista ali o Braulio Júnior. E já entra pelo curvão. Curvão também que tem inclinação. Sai ali o Braulio Júnior na casa dos 200 km por hora e vem para as duas curvas finais. É um circuito muito rápido, realmente. Acho que a menor velocidade aqui é da curva 1, na casa dos 160 ali. Restante tudo acima disso, amigão. Daí a volta completa com o Braulio Júnior, restando 3 minutos para o final. Vai se garantindo com um troféu aqui para o Júnior. Jonathan Richard vai se manter na segunda colocação. E lá na frente vai-se embora Arthur Vieira.
Restando 3 minutos pro final, você ligado na Exime TV acompanhando o final da temporada 2 de 2013 da AVV, porque você sabe, amigão, na Exime TV o seu mundo não tem limites. Com oferecimento de Carbus, Indústria e Comércio Limitada. Para maiores informações, acesse www.carbus.com.br. Tá ali o Cristiano Gomes dando um susto no líder. Mas segue inabalado ali o Arthur Vieira. E como eu disse, final da temporada. Sim. A ficha tá boa. Olha ali, ó. Tá boa mesmo, rapaz. Esses dois aí o tempo inteiro, hein? Desde o início. Olha lá o pegou. Sobrou pros dois. Sobrou pros dois e pior ainda pro... Ih, rapaz, acabou indo pros box ali o William Roger. O Deverson Ferla ficou por ali também. Vai ter que ir pro pitch ou não? Não, ele vai continuar. E o William Roger vai ter que passar com o limitador ligado. Olha a situação do William Roger, hein? Vamos pegar no replay essa confusão. Me parece que foi um erro do Ferla ali. E acabou voltando pra cima do William Roger. Foi isso mesmo, né, Felipe? Foi isso mesmo. Voltou em cima do Roger, tadinho, nada pôde fazer. Tá ali, ó. Foi na... Voltou. Bateu no guarda de novo e voltou. Ih, rapaz, o ao vivo tá... O Roger, rapaz, tá sem freio, sem capô, tá sem nada. É, o negócio tá abandonar. Pro William Roger não, ó. Bateu saindo dos boxes ali. Nuke acelerou o carro, bateu forte. E lá atrás o Cleverson Ferla também, ó. Pessoal com o pneu furado, os dois se comprometeram bastante nesse final de prova. Vamos voltar para imagens ao vivo do líder. Até o Arthur Vieira, acredito que vai ser fim de prova ali, tanto para o William Roger. Não, o William segue na pista. E o Ferla, vamos ver onde é que anda o Cleverson Ferla. Tá na pista também, o pessoal vem meio lento ali, mas vem... Vem vivo. Todo mundo na pista. Dá mais um passadão geral porque vai abrir a última volta o Arthur Vieira. 14ª colocação do Cristiano Gomes. 13ª posição do André Teixeira. 12ª colocação, tá parado o Ader Miller. Tá parado o Ader Miller. Mas vai voltando o Ader Miller. 11ª posição, William Roger com o carro todo comprometido. Segura aí a Ferrari, William Roger. Rapaz, tá fácil não, hein. 10ª colocação, olha o Cleber. 12º, 11º e 10º, todo olha mundo fora da pista. Olha só, é na frente de quem? Na frente do Braulio Júnior, passou ali o Braulio, passou também... Jefferson Richard, rapaz! Quase eu vi pancada, hein? Nós temos ali o Guinter Schneider na 9ª, na 8ª posição o Anderson Bassos, caiu bastante nesse final de prova aí o Blackbird. Fez mais uma parada o Blackbird, né? O Fernando Sino foi o 7º. O 6º colocado, o Joe e o Silvestrini, os dois carros da Epicenter. Na 5ª colocação vai chegar o Antônio Vieira. Na 4ª posição vai chegar o Jefferson Richard. Vai chegar na 4ª. Será que chega a ser vice-campeão? Vou ter que fazer o cálculo, hein? Acabei não me atentando a isso. O Bruno Júnior vai ser 3º e vai ser campeão. Na 2ª colocação está estacionado o Jonathan Richard. Errou o Jonathan Richard. Sozinho. Acabou errando pro outro da Race for Fun e com isso perde o pódio. Vai para 3º. O Jefferson vai para 2º, o Braulio vem para 1º para vencer Arthur Vieira. Na última curva, amigão, com aquele sorrisão que você sabe, né? De orelha a orelha, quase que não cabe no capacete. Vem Arthur Vieira para tirar o Lupo Baca, vem Arthur Vieira para vencer o Watkins Glen. Vitória do piloto da Four Brothers. Vai passar na 2ª colocação, Braulio Júnior vai se considerar o campeão da categoria GT. Vence Arthur Vieira, é campeão Braulio Júnior, chega na 3ª posição Jefferson Richard, vão todos comemorando ao final da temporada da categoria GT, final da temporada 2 de 2013 da Alta Velocidade Virtual. E o Jonathan na última curva sem combustível. Olha o drama do Jonathan Richard, ficou pra fora, né? Ele balançava o carro ali buscando combustível, por isso acabou errando. Vai chegando o Silvestrini, vai chegando o Cleverson Ferla. Olha a situação do Jonathan Rich. Roberto, alguém podia dar uma empurradinha ali no Jonathan também, né, rapaz? Ui! Olha lá! Aê, ajuda!
ajuda é sempre bem-vinda nesse momento. Daí o Blackbird, dando uma empurradinha no Jonathan Richard, falou, vai ficar aqui não, amigão. Vai ficar parado não, vai terminar porque você merece. Andando muito, Jonathan Richard, uma pena esse final de prova. Final de corrida, vitória de Arthur Vieira, título de Braulio Júnior. Espetáculo a prova aqui em Watkins Glen, Felipe. Espetacular, prova sensacional. O domínio dos carros GT, essas banheiras aí, super velozes. Corrida teve de tudo, teve batida, teve ultrapassagem por fora, por dentro, teve quase uma capotada, teve gente sem combustível, teve gente sem pneu. Para uma última corrida, só faltou a chuva, que também quase chegou. Foi uma corridaça sensacional e merecidíssima vitória do Arthur, que fez uma estratégia diferente da do Jonathan e com mais constância conseguiu levar o carro até a vitória. É verdade, é verdade. Tá aí para baixo o resultado oficial. E eu me questionava se o Jefferson, com esse resultado, ele se tornaria o vice-campeão com o quarto lugar. Não. Já com o terceiro, 15 pontos de Jefferson Rich. Deixa eu fazer a conta rápida aqui. Ele pô, 17,97. E, rapaz, também não. Por conta do número de vitórias, vai conseguir se manter ainda no vice-campeonato. O Fábio Sakito Jefferson vai chegando na terceira colocação. E nós já estamos com a galera aqui na cabine de transmissão. Enquanto você vai acompanhando ali o resultado abaixo, sempre agradecendo demais a sua presença até aqui. Sempre já deixando o convite aberto, hein? altavelocidadevirtual.com.br. Se cadastra no fórum, já tem mod novo para baixar e para acelerar. E já tem também daqui a pouco o período de inscrições, que é sempre feito por convites. Então fique ligado para não perder a sua vaga, porque enche as categorias e enche muito rápido, amigão. Então nós vamos agora para a entrevista coletiva, falar aqui com os três primeiros e falar também com o campeão da categoria, Braulio Júnior. Vamos começar então diferente. Não, vamos começar da maneira correta. Vamos começar com o Jefferson Richard, o terceiro colocado. Ele que garantiu a terceira posição aqui e se garante também com a terceira posição no campeonato. Jefferson, que para todo mundo sabe, ficou de fora uma prova. Acabou ficando difícil a disputa pelo caneco, mas mesmo assim se manteve entre os três primeiros. Leva um daqueles troféus disponíveis da categoria. Jefferson, parabéns pelo resultado. Conta pra gente como é que foi a sua corrida, conta pra gente como é que foi a temporada. Fica à vontade, o espaço é seu. Boa noite, Mali, todos estão assistindo aí. Mali, pelas minhas contas eu era segundo, viu? Quanto você fez? Ih, rapaz, olha lá. Eu fiz que... Ah, não, é verdade. Faltou um ponto pelo término. Olha lá que beleza. Tá certo, Jefferson Richard. 92-90, ou melhor, 97-97, só que o Jefferson finaliza com um ponto de finalização da etapa, então vai a 93 pontos, confere aí, Jefferson Richard, vice-campeão pra você, agora tá certo. Beleza, eu falei, só faltava estar tão avoado que hoje eu fiz cálculo errado de novo, né? Eu sabia que, que se o Sakita não corresse, eu precisava de um terceiro lugar, de um pódio aí pra conseguir o segundo lugar, e é isso que eu tentei aí, a gente andou muito forte, corrida muito disputada, a gente já sabia que ia ser assim. No quali ali até o 16º colocado, estava com 8 décimos de diferença para o pole position. Então uma corrida muito disputada. No começo ali, briguei com o Arthur, com o Braulio, com o Joey. O Joey me segurou muito ali, acabamos disputando o S ali. Eu estava com o carro um pouco na frente dele na hora da freada, eu achei que ele ia dar uma aliviada. Não aconteceu. Sinceramente, não sei se teve culpado, se eu fui errado, se não fui, eu vou olhar o replay depois. Se fui, já peço desculpa pra ele aqui. E aí foi essa sequência aí de tentar acompanhar o pessoal. A gente saiu com o pneu macio, sabendo que precisava passar todo mundo e abrir. Infelizmente, essa pista é muito difícil passar. Como eu disse, fiquei muito tempo preso atrás do Joey. E na metade ali da corrida, a gente resolveu mudar a estratégia, colocamos um pneu duro pra voltar pra estratégia do Braulio, que também parou junto com a gente. E o Arthur, infelizmente para nós aí, ele deu uma esticada e colocou o pneu macio. Aí não tinha como ganhar. O Arthur ainda deu sorte que deu uma pegada no bump na minha frente ali, que eu quase tive um infarto. E ele quase rodando, mas ele conseguiu segurar. E teve um outro toque do Black com o Braulio, e o Black acabou batendo em mim também. E isso aí acabou distanciando, o Braulio foi embora. Eu vim tirando aos pouquinhos para conseguir a ultrapassagem sobre ele aí, buscar o terceiro lugar para buscar a segunda posição no campeonato. Faltou um pouquinho de nada aí, mas o Jonathan acabou errando aí e acabou dando certo. Então o Braulio andou muito aí, não cometeu erros, não perdeu etapas, acredito eu. Então tá de parabéns aí, bora pra próxima temporada. Tá certo, então esse Jefferson Richard, terceiro colocado na prova e vice-campeão.
soma aí os 15 pontos para a terceira colocação, mais um ponto por terminar a corrida, ou seja, chega ao total de 98 pontos no campeonato, ultrapassando ali por um ponto o Fábio Sakita e se consagrando vice-campeão da temporada. Tá aí no detalhe para vocês o carro da Race for Fun. Agora sim a gente vai mudar um pouco, vamos falar com o vencedor da prova, Arthur Vieira. Arthur, muito boa noite, parabéns aí pela prova, parabéns pelo resultado, você que postergou o máximo possível essa primeira perna, voltou com os pneus macios, voltou rápido, passou o Jonathan e foi-se embora, até brinquei no final da prova para tirar o Rucubac, hein, Arthur? Parabéns pela corrida, conta pra gente como é que foi a prova. Boa noite, Ali, Felipe, a todo mundo tá assistindo aí, pelo menos uma eu tive que dar sorte, não é possível, né, tentar uma corrida, e agora no final também andei que nem pisando em ovo ali, doido pra... De repente eu acho o muro de novo. Bom, primeiramente aí, dar os parabéns também pro Perla, que derrubou todo mundo no quali aí, fez o quali, mas eu larguei bem. Primeiro stint ali, o pessoal no final da reta colocava do lado, teve uma hora que dois me passaram, eu fui bem seguro, o pessoal colocava do lado, principalmente o Gerson e o Braulio, que eu sei que tava disputando aí a ponta. Não disputei, não dividi curva com ninguém, fui levando na boa. E a hora que eu vi que todo mundo parou no meio da corrida, eu falei, bom, então eles vão colocar pneu duro de novo, porque senão não vai ter como terminar. E aí eu consegui fazer umas três voltas ali num ritmo bom, eles começaram a brigar lá atrás, e quando eu voltei de macio, colado atrás deles ali, eu sabia que eu tinha chance de poder brigar, e foi o que aconteceu. O pessoal continuou brigando, uns errinhos aqui, outros ali, deu pra mim passar todo mundo. É, aproveitar também, além de dar os parabéns pro... Além de dar os parabéns pro Brau, também pedi desculpa pra ele, porque, como eu disse, no primeiro stint, no final da reta, eu tirava o pé e não dividia a curva. A hora que eu voltei de macio ali, com a faca nos dentes, andando, coloquei do lado dele no final da reta, pensei, falei, agora ele vai dar uma aliviada, né? Tá disputando o campeonato. E nada, ele foi até o final comigo lá, e eu acho que eu acabei dando uma portada, a gente bateu, não sei o que aconteceu ali. Eu sei que ele rodou, eu já corri o olho no Rude ali, falei, só faltava ter tirado o homem fora. Mas não, ele conseguiu voltar e continuou a corrida, não sei o que aconteceu, se foi erro meu ou dele ali, eu já peço desculpa pra ele. E sobre a corrida, até que enfim, consegui acertar uma aí. Parabéns a todos que terminaram, ao Braulio pelo campeonato aí, pela corrida, e ao Jefferson também. Valeu, gente. Tá certo, então esse é o Arthur Vieira, pelo da 4 Brothers, que consegue aí a sua primeira vitória na temporada na categoria GT. O Arthur Vieira que tinha até aqui... Não, ali é o Antônio Vieira. Mas cadê o Arthur? Cadê o Arthur? Cadê o Arthur? Temporada brava do Arthur, hein? O Vieira tava ali até hoje na quarta colocação. Não, segunda vitória. Menti. Arthur Vieira consegue a sua segunda vitória na temporada. Vai subir ali e vai se manter na quarta, né? Se manter na quarta colocação. Belíssima temporada do Arthur. Alguns problemas. Vamos ver se tá melhor. Arthur Vieira vem sem a Urucubaca, hein, Arthur Vieira? Vamos passar então agora para o segundo colocado na prova. O campeão da categoria, e você sabe que na Extreme TV aqui, o campeão fala em cima de tema oficial. Então, como somente ele pode falar, não vou me alongar, vou deixar o espaço aberto. Parabéns, Braulio Júnior, parabéns pela temporada espetacular, parabéns pela crescente dentro do automobilismo virtual. Braulio Júnior, rapaz, conheci há uns 3 meses atrás, o homem estava aprendendo a andar nisso aqui. Segunda temporada dele praticamente ativa e já se torna campeão de uma das categorias mais concorridas de dentro do automobilismo virtual brasileiro. Braulio Júnior, parabéns! Parabéns pelo título, o espaço é seu, campeão. Sinta-se à vontade. Opa, boa noite aí a todos. Cara, muito feliz aí com o título. E que corrida, né? Que corrida disputada. E quanto ao lance aí do Arthur, não normal o lance de corrida, mas o que me fez rodar foi o Bastos, que vinha atrás também no vácuo. Deu um toquezinho na traseira, mas também tudo normal de corrida, com esse tanto de disputa que estava aí na pista. Mesmo tentando tomar cuidado nas disputas, cara, eu não queria deixar ninguém passar, não, que a corrida estava animada, estava boa ali. Aí quando houve o toque, passou um pouco, a corrida ficou meio monótona lá para mim, que eu fiquei sozinho ali, sem ter ninguém para disputar. Só no final ali o Jefferson já conseguiu chegar lá, mas foi bem legal, acredito que quem assistiu gostou bastante e com certeza estava com vontade de estar na pista lá com a gente. Queria dedicar aí o título à equipe Manada, que quarta-feira vai completar um ano de existência aí, e agradecer o pessoal da equipe aí pela força e pelo companheirismo aí do dia a dia. Tá certo, esse é campeão Braulio Júnior. E Braulio, você que entrava hoje na prova
principalmente concorrendo com um piloto da própria equipe, né, com o Fabio Sakita, que por algum motivo não esteve presente. Quando é que foi que você se estabilizou ali e falou, rapaz, esse título tá perto? E foi quando você viu que o Sakita não estava por perto, ou já estava concentrado para ir para a corrida, se tivesse ou não, o título era seu hoje, não escapava? Cara, é igual o Sakita falou na corrida passada, né? A gente durante toda a temporada fazia um set, mandava pro outro, sempre trocou set, não tinha problema com relação a isso, e a corrida de hoje ia ganhar quem fosse melhor, quem tivesse melhor na corrida ia sair campeão daqui, né? Um ponto de diferença só não é nada. Eu não tive notícia dele durante a semana, mas como na semana passada ele já tinha falado que não estava enrolado com razões particulares lá, e já imaginei que ele não... Quando eu vi que ele não fez as voltas do treino, imaginei que ele não viria para a corrida. E aí foi, só calculei lá, acredito que se eu chegasse em nono, mesmo com o Jefferson ganhando, eu conseguiria ser campeão. Fui tranquilo para a corrida, para estratégia comum, padrão, pneu duro, uma parada no meio da prova, e só não esperava que a corrida ia ser tão animada assim. Aí eu não resisti. Aí eu fui junto com a galera. Tá certo! Foi junto para a galera e foi junto para vitória da temporada, campeão Braulio Júnior na tela para vocês. Agora eu passo a palavra aqui ao Felipe Granada, que esteve conosco praticamente durante toda a temporada. Felipe, alguma pergunta para os pilotos, alguma pergunta para Braulio Júnior, algum comentário final? Fica à vontade, o espaço é todo seu. Nada, só deixar esse povo comemorar, que afinal de contas é uma temporada muito boa. Tivemos corridas muito interessantes, corridas com chuva, corridas sem chuva. Corridas que tiveram tudo que tinha de acontecer, aconteceu hoje também. Como eu já tinha dito, foi um campeonato muito, muito legal de se acompanhar. E aqui na Xtreme TV, o pessoal da Alta Velocidade fizeram um excelente trabalho, tanto de bastidores como na hora do vamos ver. O pessoal respeitoso, é assim que deve ser, muito legal mesmo. Parabéns ao Braulio pelo campeonato. Tirou um pouco da família Richard aí, rapaz, esse monopólio de título aí, tava na hora já, né? Te trocou até da Race for Fun, pegou, levou pra manada, tá certo. E que vem a D3. Não, é porque o Mari falou que você já ganhou várias coisas nos últimos anos aí, então é bom variar um pouquinho, né? É coisa do Mali. É. Que venha T3 então pra vocês aí disputarem mais, continuarem nesse ritmo. Vocês são, pessoal aí, é muito, muito, muito bom na pista, muito limpo, muito leal. E é isso aí, o caminho é esse, e que venha T3. Uma boa noite a todos, Elton, e uma ótima semana. Tá certo, então. Olha o Granada, hein, rapaz, levantando a bandeira da manada e sacudindo pros dois lados agora, hein. Eu não tenho nada a ver com isso. Brincadeiras à parte. Nossa. Parabéns também à Manada Race, que se consagra campeã de construtores. 213 pontos a 179. Four Brothers chegando na terceira colocação com 81 pontos. Então são os três primeiros também na temporada nos construtores. A classificação final dos pilotos, vou passar para vocês as cinco primeiras posições. Nós temos Braulio Júnior com 116, campeão. Jefferson Richard com 98, vice-campeão. E Fábio Sakita com 97, terceira colocação. O Arthur foi o quarto com 81 pontos. E o André Zardo, numa excelente temporada, ficou na quinta colocação com 58. A classificação completa você confere lá no altavelocidadevirtual.com.br. E agora eu passo a palavra para o Jefferson. Sai o piloto, entra o administrador. Jefferson, o que vem por aí na próxima temporada? Uma novidade, alguma informação a ser passada para a galera da Xtreme TV? Fica à vontade. Bom, quem acompanha o fórum lá já sabe que a gente liberou o calendário. Hoje eu liberei o molde já da T3. As categorias se mantêm as mesmas aí. Vamos continuar com Sport, Indy e GT. GT e Indy a gente vai manter as físicas. E a Sport vai mudar um pouco a física. O carro mantém a mesma potência, mesmo peso, mesmo grip de pneu. Só que ele tem algumas mudanças em questão de torque do motor. A potência é a mesma, mas muda um pouco o torque. Suspensão muda. Balanço de peso do carro. O carro tinha um peso bem na frente, como se fosse uma categoria que a gente pode comparar aí, um Clio nacional. Então o carro jogava bem a traseira, chegava teoricamente a erguer a roda traseira. Então era um carro que alguns tinham dificuldade.
Houve uma mudança na física e ele ficou mais parecido com a nossa consagrada categoria GT aí. Então acredito que quem já correu com a gente na Sport ou venha correr nessa temporada vai gostar bastante. E o resto aí, a parte visual, né, os carros continuam os mesmos dessa temporada. E acredito que amanhã ou depois eu estou liberando no fórum a inscrição para os forfãs que a gente vai fazer das três categorias, como a gente sempre faz aí para a pré-temporada. E até o final da semana a gente libera a pista da primeira etapa. Lembrando que as outras pistas, da segunda à sétima etapa, a escolha é feita pelos pilotos inscritos. Então a gente não tem nem como saber quais serão as pistas, mas até o final da semana a gente já sabe e já tem a pista da primeira etapa liberada aí. Então é isso, isso e muito mais lá no altavelocidadevirtual.com.br. Acesse agora, se cadastre no fórum, porque eu já falei, é só por convite. Se você ficar de fora, não vai conseguir acelerar com o pessoal aqui. Categoria Sport, categoria GT e categoria IndyCar seguem as três, com uma mudança interessante na categoria Sport, trazendo ainda um maior equilíbrio dentre os pilotos. Pessoal, então é isso, vamos ficando por aqui, parabenizando o Braulio Júnior pelo campeonato, parabenizando a todos os pilotos pela temporada excelente aqui da categoria GT, várias e várias disputas, várias e várias emoções. Vai deixar saudade, mas é por muito tempo não. Daqui a pouco tem temporada 3 acelerando junto aqui na Xtreme TV. Fica o convite para você acessar lá o nosso site, xtremetv.net.br. Dá um curtir lá na nossa página no Facebook, se inscrever no nosso canal no YouTube para se manter atualizado sobre tudo que acontece aqui no mundo da Xtreme TV. E daqui a pouco tem novidade, hein? Daqui a pouco tem novidade, novo layout de site. Dia 1º, não vou contar novidade não, mas dia 1º de setembro tem tudo isso pra você, deixando o automobilismo virtual ainda mais interessante aqui na tela da Xtreme TV, beleza pessoal? Então é isso, um grande abraço, obrigado Felipe, obrigado a todos que estiveram conosco, vamos pra próxima, uma boa semana a todos e até demais, valeu!